Bom dia, boa tarde, boa noite aí, pra quem tá assistindo o canalzinho aí. É o seguinte, pessoal, hoje é dia de vadiar, ok? Hoje é sábado. O que é hoje, mês? Hoje é 23 de março, nós vamos dar uma vadiada aqui. Tô indo embora. Da casa do Bin Laden. Hoje é meu último dia aqui. É o seguinte, pessoal. Ele acabou de falar pra mim aqui, não sei se é verdade, mas ela vai conferir aqui agora, ok? A gente foi ali cortar o cabelo dele ali, e o amigo dele falou assim, que tem uma cidade só de anão. Pois é, pessoal, nós vamos lá na casa, na cidadezinha onde o senhor mora, anão. Tá aqui o Igor e ele vai explicar pra vocês aqui, como é que funciona esse trem, Igor. É uma comunidade afastada daqui da cidade, não é afastada, caminho indo pra uma highway aqui. Eu já sabia dessa cidade, mas procurei aqui, nunca ouvi falar. E é um bairro, é uma cidade, é um talzinho aqui, e até as casas são pequenas, as portinhas pequenas, tudo é casa, é um vilarejo de anões. E eu tava cortando o cabelo, meu barbeiro falou, hein? Explicou pra mim onde que é. Eu também nunca fui lá. Eu vou tentar achar esse lugar agora. E lá diz que é tudo pequeno, a casinha pequena, as portinhas, tudo é cidade de anão. E fala aí que não pode sair do carro, né? É, eles falaram, passa lá rapidinho e vai embora, não fica lá, porque eles não gostam que vão lá. Ok, vamos tentar fazer essa, vamos fazer agora. Vamos lá ver que esse trem, né? Vamos ver esse trem se é verdade, né? Private, já falou, private, então não sei se é aqui. Deve ser, quem tá falando private? Não, não é aqui. Eles devem viver numa casa normal, mas lá dentro é tudo... Não, não. Olha lá, lá embaixo. Lá. É aqui sim, ó. A casinha, tudo pequenininha essa casinha. Uhum. Lá dentro que deve ser adaptado pro tamanho deles. Não, não sei se é aqui. É, ó. Casa pequenininha. Eu acho que é aqui mesmo, porque o trem tá muito pequenininho. Olha, olha o tamanho dessa casinha. Tem um pra fora. Acho que parece um cálidezinho. Tem um andro ali, ele é normal. Toda casinha pequenininha. Midtown. Tá vendo? Tudo casinha pequenininha. Ó, ó. Ó essa casinha aqui, ó. Uhum. Vem, vem. É tudo pequenininho, né? Não, cara, as casinhas. Não, dá pra ver com o daquela ali, não é uma pessoa que ele tem. Uma época só. Terminado depois de 6 meses, uma mansão aqui, ó, no Cape Cod. Daqui a pouco eu vou levantar o drone aí pra vocês verem. Uma praia do lado ali, ó. Muito bonito aqui. E hoje o clima aqui não tá ajudando, não. Tão vendo o capeta aqui. Eu já perdi um drone, talvez eu possa perder esse outro. Nunca foi quase. Então, talvez hoje eu vou perder o segundo dano. Tá falando que não vai dar um rolê ali dentro. Vamos lá então.
iluminação aí, ó. Muito bonito. Aqui em Cape Cod. Imagina você em cima do seu quarto, você ter uma imagem dessa aí. Seu quarto. Muito bonito. Aí na parede, ficou uma mansão, não está terminada ainda. Aqui é uma aplicação de isopor, e ao mesmo tempo tem lã de vidro. Isso aqui que segura o aquecimento. Tô dentro da escada, tem a porra aí. Uau! Espera um pouquinho, Ivo. Aqui o banheiro, vai ser um banheiro aí. Um quartozinho. Em fase de construção ainda. Um outro quartozinho aqui. Isso. Já botaram o chão aí, tá tudo cobertinho. Olha o closet. Caralho, olha o closet da mulher. Isso aqui é o guarda-roupa. E aqui é tudo custom-made. Isso aqui é tudo feito pra ele. Pra pessoa que comprou aqui. Esse vídeo eu já sabia que ele é muito especial. O pessoal vai tomar banho aqui. Então vai ser instalado o switch que ele vai. Ninguém consegue ver nada de lá pra cá. Apaga. Aí o banheiro aí. Eu vou mostrar. Ao vivo do banheiro, como é que fala? Vivo? É, viu? A foto, né? A picture. Aí você vem aqui fora. Aqui uma sala. Essa casa aqui depois de pronta vai estar valendo 32 milhões. 32 milhões de dólares, ok? Ah, a pessoa se acordar todo dia com uma. Com a imagem dessa aqui. Meu Deus do céu. Tem mais um andar pra ir ali. Bora lá então, Igor. Tá quase terminada. Cortou isso aqui também. Como vai lá pra cima? É o portezinho que vai ser fazido um porte, I guess. Aqui em Cape Cod. Instalação aqui também não tem miséria, né? Até dentro da escada. Ué? Olha, eles fizeram isso aqui temporariamente. Com certeza é só pra terminar de fazer o roof, alguma coisa aqui. Realmente. Rapaz do céu. Segura aqui. Tá recordando. Esse aqui é um view do deck de cima da casa. Com cozinha, lógico, aqui em cima. Vai ficar aberto. A cozinha toda de inox pra não estragar. Com esse view maravilhoso. Um deck pré-moldado. Você faz, lógico, uma jacuzzi ali também. Ali vai ser uma jacuzzi. A planta original. Aqui vai uma lareira. Então, tem até a encanalização aqui, ó, do gás. Vai ficar uma lareira aqui. Um sofá em volta para eles poderem curtir a vista. Claro. Pessoal, não vai ficar por aqui então.
imagina, entendeu? Churrasquinho aqui, ó, churrasquinho. Com direito a jacuzzi. Só falta arrumar aquela tanajura pra trazer aqui, né? Que com certeza não tá acabado, mas com certeza vamos botar um acabamento aí. E esse é o view aqui, ó. Outra casa aqui. Essa casa aqui tá valorizada em 35 milhões quando tiver pronto? Pois é, então tava certo, ó. 35 milhões. Essa casa aqui, pronto. Estamos aqui em Cricado. Tá ventando pra caralho. Talvez eu levanto o drone ali. Já criou perna. Então fica assim. Olha que legal isso aqui. Vocês estão vendo essa janela aqui? Logicamente tá cheio de merda na frente. Presta atenção. Olha que eu acabei de descobrir aqui. Essa janela, além de ser uma janela normal, essa janela sai inteira pra cima, junto da casa. Aqui vai tudo aberto. As duas. Tem um corrimão ali, pode ver que a correntinha tá ali. Isso aqui fica completamente aberto. Very nice. E custou $500.000 só essas duas janelas aqui. Só essa janela aqui. $500.000. Que é uma janela especial. Ela abre inteira. Quando eu falava inteira, não é daqui aqui não. Ela sai da porta e se esconde lá em cima. Essa daqui também. Ela sai completamente da porta e sobe pra cima ali e se esconde lá. $500.000. Então fica assim. Quem gostou do videozinho? Dá um likezinho pra nós aí. E nós vamos continuando andando aí. Ok? Já voltamos aí. É, aqui é só mansão, só mansão, pessoal. E tudo novinho. Yeah, the guy's still building, the guy's still replace a lot of shit. Fucking Randy, the guy show me what the is fucking up, the guy's chained. The guys tell me, Igor, the guy don't install the ice water on the back, he don't put a silicone, he don't put enough. Remember, the guys tell the rent said, fuck it up, don't need to put the ice water, don't need to put silicone under the EP, go to the windows. So, muscle. Thank you.
aqui hoje, o clima tá esquentando. Tá frio. Nós estamos aqui na Cape Cod, Massachusetts. Vou descer lá embaixo, né? Eu não guardaria no pé, não. Mais uma vez, isso não é foda. Falando aí. Cuidado aí. Mãe, bem, eu sou discreto. Big foot. Tubarão. After 4 o'clock before, after Labor Day. Pessoal, vamos fechar o videozinho aqui com vocês. Aqui nós estamos numa parte mais alta aqui de Cape Cod, ok? Como vocês podem ver. Muito lindo. O som da água.
Daqui pra frente aqui não tem mais nada. E quer achar terra aqui do outro lado agora é só da Europa. Né, Igor? Correto? Isso é Europa. Aqui é o ponto mais alto do Cape Cod. E por aqui que os ingleses vieram. Descobriu os Estados Unidos. O ponto nós estamos chamado New England, devido à Nova Inglaterra. Eles chegaram aqui, mais preciso, um pouco à frente ali num farol. Eles perceberam que aqui não havia nada, eles assustaram. E da onde eles estavam aqui até ao continente, onde é Boston, é 40 minutos. Eles chegaram numa cidade chamada Plymouth, e até hoje a rocha, os ingleses pisaram pela primeira vez. Mas aqui foi o ponto onde os ingleses chegaram pela primeira vez no estado. Pois é aí, ó, um pedacinho da história aí. Ele que mora aqui, ele conhece. História que foi chegando para emigrar aqui nos Estados Unidos. Pois é, pessoal, se gostou do vídeozinho, dá um like, se inscreva no canal. E hoje é meu último dia aqui em Cape Cod. Aí, ó. Fica nessa imagem aí, ó. Maravilhosa. Oh, cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah. Not too long ago, I was dancing with dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is too gay. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi, coming right up like a Harley, Harley.